Olá! Hoje decidi falar sobre como a placa mio relaxante pode transformar a vida e a saúde de quem faz bruxismo. Me chamo Ivone Long, sou especialista em odontopediatria, com pós em ortodontia, estética dental e harmonização orofacial. Nesses tempos de muito estresse e ansiedade, vejo que muitos pacientes estão sofrendo com o bruxismo noturno e com o apertamento dos dentes durante o dia. Por isso, venho tirar algumas dúvidas sobre isso. Se você tem dores orofaciais, dores de cabeça, dor na ATM, desgastes nos dentes, se quebra e trinca os dentes e as restaurações, isso são sintomas de bruxismo, que é o ato de apertar e ranger os dentes enquanto dorme ou quando está acordado. Você conhece a placa mio relaxante para bruxismo? É esta. E para ela funcionar corretamente, é necessário alguns critérios importantes a ser seguido. Primeiro, é o diagnóstico correto, onde é feito um questionamento ao paciente, o exame clínico, é pedido alguns exames complementares se necessário, como tomografias, radiografias, porque hoje a gente sabe que o bruxismo também é feito durante o dia, que as pessoas ficam apertando os dentes durante o dia e a maioria não se dá conta disso, pois estão concentradas em outras atividades. As pessoas, quando estão acordadas, elas deveriam encostar os dentes só quando estamos mastigando, deglutindo e engolindo, e o resto do tempo deveria ficar com os dentes desencostados. Então, nesse caso que citei, não vai adiantar o paciente usar a placa para dormir, porque o problema dele é durante o dia. Por isso, a importância do correto diagnóstico, né? Outro critério importante é a correta execução da placa. É necessário fazer vários ajustes da placa na boca do paciente, com todos os pontos e guias. Outra coisa importante é sobre o material. Ele deve ser rígido, de resina acrílica e não a mole, aquela de silicone, pois essa não funciona. Vou dar um exemplo. Quando colocamos um chiclete na boca, qual a nossa reação? Ficar mascando, né? É a mesma coisa que essa placa mole faz. Por isso, a placa deve ser dura e de acrílico. Ela tem várias funções também, de proteger os dentes contra os desgastes e contra o excesso de pressão. E nesse meio tempo, ela relaxa a musculatura mastigatória, diminuindo assim a sobrecarga na ATM e ajuda toda essa estrutura a se recuperar e diminuir a dor dela. Por isso, essa informação é o que eu queria compartilhar com vocês hoje. Porque essa preocupação de cuidar os dentes, principalmente preservar seus dentes e o seu sorriso, é essa a importância. Um beijo e a gente se vê.